E salve, salve pessoal, boa tarde. Mais uma mesa redonda. Começando hoje num take diferente, num close diferente oh, que aqui. Olha só. Ô, ô Luiz, você fica bom desse jeito, hein? Gostei de você aí. Ó. Só a barba de fundo ali, mostrando que o braço. Isso, okay. hein? Nossa! Que braço de lenhador rústico, hein, delícia, Luiz? delícia isso, hein? Assim você me impressiona, aproveitando que a gente já começou até a falar de músculo, a gente tem aqui um convidado de peso também hoje. Aqui o nosso amigo Rabbit, mais conhecido Iona. também como Iona. E aí, Ionita? O, olá, boa noite. Tudo bem? Aí, ó. Tá a orelhinha ali, ó. Tá saindo. Iona, como que tá, tá com a academia? Como tá a musculação? Ah, eu parei lá, aquela vez ainda não consegui voltar, ainda tá doendo tudo. Faz dois <laughs> meses que eu fiz. Foi só. <laughs> é, tá, faz dois meses, mas também o que, que você foi fazer? Foi deitar ali em cima daquela bola de borracha, né? E, quebrou e aí, no junto meio, com o quebrando meio. <laughs> Vai Acabou rolando isso. O Meligênio podia estar aqui hoje, o Meligênio não está, está doentinho, ele está numa zica aí faz um mês, tanto que até não teve narração do Invitation, o pessoal vinha perguntando bastante, mas é que o Meligeni está doente, e aí a gente colocou o Rabbit no lugar dele. Hoje a gente vai falar de alguns assuntos que já tratamos em outras semanas, mas vamos abordar sobre o competitivo, o Invitational. Então, como está funcionando toda a classificatória? O que se passou até agora? Aproveitando que temos o Iona aqui convidado, né, jogador da PEN Game, também como está a situação da PEN, Como que eles jogaram na primeira etapa? A gente tem mais duas que ainda vão acontecer. Depois, a gente vai falar num geral de como que as equipes estão nessa última temporada, nesse último mês de 2016 e para finalizar a gente tem ainda o mapa Oregon nosso desecando mapa só que antes de tudo tem um sorteio pra, falando Deus. sobre o mapa esse mapa tá no sorteio aqui como que faz para o pessoal participar Haru? Ó, para participar tem que fazer e tem que responder a nossa enquete aqui no link se você tá no Facebook ou no YouTube clica lá no link de baixo só no YouTube só no YouTube Okay? Tô no Sem problemas. Vai lá, clica no link, coloca seu e-mail, responde a nossa pergunta aqui. Hoje é qual o melhor mapa de Rainbow Six Siege? E nós temos aqui residência, residência, Chalé, Oregon, Base, Hereford e Casa de Campo. E quem está ganhando, por enquanto, a Casa de Campo com 50% dos votos, seguido aí de Casa de Campo, Base, Hereford, Oregon e Chalé. Então, vai lá, responde a nossa pergunta e... Já está participando? Se você colocou aí o seu e-mail hoje, não vai ser camiseta, hoje é uma Kid The Crew. Opa! Para PS4. Você que tem PS4 vai poder participar e ganhar o jogo de graça pela Ubisoft. A gente manda para você pelo e-mail. Que você usou pra se inscrever no sorteio? O que acontece? A gente tá, tá no, no, numa época de lançamento aqui da Ubi Workshop e não temos mais camisetas, mas em breve teremos, não se preocupe. Eu tô Lembrando, precisando de uma camiseta nova, essa daqui ainda é nova, a outra tá bem velha. E esse é o nosso último mesa redonda do eu ano. Eu fiquei sabendo amigos. disso agora. Como assim? Jona, como é que você se sente participando do último mesa redonda do ano? Fazendo esse ah, revezamento. Feliz. Ah, eu tô. Tá beleza. Maravilha! Hein? É muito legal estar tá sempre aqui. É, né, fala eu? pro Intact dar um oi aí. Antes que o pessoal. Intax, o... Dá um oi. Aparece aí, Intact. Oi! Aí, oi! Ó, ó, ó o Intact tá não bom. pode aparecer mais, que eu fiquei sabendo que ele tá andando de cueca atrás do Iona direto, né, Yona? Quando atrás, não né, nesse calor, quando não, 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 não voa. Você, você falando assim distorce as coisas, entendeu? <laughs> ele tá de cueca. Foi o que você contou aqui nos bastidores, não? Foi, mas. É. O público não precisa saber, entendeu? Pega mal pro meu lado. Não, então, não pega nada, Iona. vida de casada é assim. Quando o Meligino morava na minha casa era a mesma coisa. O pessoal falando, ah, retalho, vai dar minha abraçadinha com o Meli. É a vida de, co de companheiro, cara, de cônjuge. É. Vou aproveitando, parar, não tem como não. Aproveitando, muita gente também deve estar se perguntando, retalho, por que, que o Iono e o Intact estão participando em todas as mesas redondas? É, a gente tenta convidar sempre players diferentes, só que nessa última... Nessa época, final de ano, tem muito player que tá fazendo faculdade, ou um pessoal uhum. às vezes tá trabalhando TCC. TCC já, eu já vi dois que estavam um em prova e o outro tava em exame da faculdade. Então, então ficou realmente complicado de aparecer. é mesmo também, né? Assim como às vezes os convidados do VTV também não perdidos, isso acontece. É, não perdido. Mas abraça, Beth, e a gente faz a live do mesmo jeito e traz o conteúdo aí para vocês. E a gente chama o pessoal divertido que é o Iona. Mano. Bora! Iona é ah. parça. Tá Iona, Iona Habit. Iona, Iona Habit aqui. Então, Vamos começar. Ah, posso do... levantar o braço? Eu não consigo. Não consegue? <laughs> você já viu como é que você Toma tá? Ó. Eu já vi então. Ó, eu mexo com Só um pouquinho depois. o Rabbit, só um pouquinho, pra encaixar no ombro dele. Nunca. Só um pouquinho. Um, um é que eu um pouco. Aí, deixa, não, aí, não, aí, não. Aí, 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 aí. Fica, fica ah, é parado. É que não tem muito como fazer isso. Então, só pra começar falando. Toda pergunta que você tiver dúvida sobre Invitational Posso. tem um vídeo hoje no meu canal que sai no meu canal no canal da HubSpots que sai a partir das sete e meia explicando um pouco mais sobre como se inscrever. É da mesma maneira que a Liga Six, mas é bom para atualizar o conteúdo o vídeo sobre a Liga Six tinha ficado lá no início do canal da coluna. Vamos começar aqui explicação breve sobre o Invitational acontece do dia 3 até o dia 5 de fevereiro e como que eu participo retalha porque é, como que eu faço a inscrição lá. É, qualquer jogador, a partir dos 18 anos, né, a equipe tem que ter 18 anos, todo mundo pode participar. Menos de 18, mesmo com a autorização do papa, do papai, da mamãe, não tem como. Isso vale para PC e para Xbox One. São três etapas qualificatórias, né? primeiro, a gente teve a da semana passada, que a, é, a equipe campeã foi a Santos Dex, a dessa semana, que acontece no sábado, dia 10, e a da próxima semana, do dia 17. Na primeira foi uma equipe, na segunda também será uma equipe, e depois, agora na última na terceira parte, serão as duas equipes finalistas. Mas elas vão para onde? Essas quatro equipes no total? Dia 7 e 8. Aí vai ser o decisivo. Aí que vai estar tá valendo a vaga para o Canadá para participar do Invitational. Essas quatro equipes vão se enfrentar no modo de winners' brackets e depois loser's brackets, ou seja, chave de vencedores, perdeu-se ainda tem mais uma chance. Mas quem passar pela chave de per perdedor tem aquele mapa de desvantagem na grande final. Então essas quatro equipes se enfrentam. E aí o vencedor dessa qualificatória 7-8, que terá transmissão, tanto no PC quanto no Xbox One, sai classificado para. Canadá, eu ia falar Montreal, mas eu não lembro se é Montreal agora ou em qual lugar. Eu sei que é no Canadá. Então, Ionita, como que tá aí? Etapa passada, a gente teve uma derrota da PEN para Santos Dex na semifinal, não foi na grande final, e a Santos Dex saiu a vitoriosa. Como foi perder para sua ex-equipe, ex-companheiros de time, sendo que vocês ainda tinham ganhado na semana, durante a semana numa Liga Six. Então. O time perder, eles estão treinando bastante lá, a Dex está jogando muito bem lá. Os três que entraram no nosso lugar lá encaixaram muito bem também, o time está de parabéns, mais o Astro Gohan. Nosso time também, a gente está entrosando, está começando a entrosar, está pegando, está melhorando bastante até. E estão treinando, se dedicando também, os treinos estão sendo diários. Acredito que agora nessa evitação no sábado, agora a gente vai ter um melhor desempenho do que foi no sábado passado. Mas correndo atrás aí para garantir uma dessas quatro vagas e poder participar aí nos playoffs em janeiro. É, a equipe que sai vitoriosa de uma etapa de qualifica qualificatória não pode participar das outras. Então, ela, como ela já tem a vaga garantida, então ela fica de fora. Uhum. E agora, por exemplo, se a INTZ, a INTZ, no caso a Nix, vencer essa etapa ou a PEN, eles não participam da última. Para a PEN Gaming, é, como que foi essa transição vindo para a PEN Gaming agora? Vocês vieram, reestruturar uma line, vocês adaptaram dois jogadores a maneira que o Namoringa, é, você e o Intact jogaram, no caso é, é o Revolts e o Spawn. Como que está sendo essa trajetória dentro da equipe? É, então, a gente mudou o nosso estilo de jogo bastante, a gente tava tentando adaptar nosso estilo para eles. Só que a gente pensou bem, tipo, o estilo nosso também dá para ser um pouco mais solto, é o que a gente está tentando fazer agora. A gente veio, mudou todo o nosso estilo, nossas classes. Tipo, eu não mudo minhas classes, porque eu fico naquelas merdas mesmo, mas. <laughs> Tradicional Hulk uh, termite. É, então, mas a gente tá variando bastante classe, não tá sempre usando as mesmas classes. Tem hora que pega uma classe, tem hora que pega outra, e, e essa variedade tá ajudando bastante. Consegue surpreender o time inimigo, que a gente conseguiu fazer na Liga Six. Acabamos perdendo na liga de domingo, mas foi um jogão, quem assistiu lá, o cara transmitiu lá, foi muito boa a partida, foi 2x1 um pra Dex. Foi é foda, mas a gente tá mudando nosso estilo, tá se adaptando e os dois que antes estavam tendo um pouquinho mais de dificuldade para encaixar no nosso jogo, agora a gente tá conseguindo se encaixar melhor, mudou o estilo de todo mundo e tá dando certo. Vamos ver como é que vai daqui pra frente. E quais mapas que. A gente vinha conversando até numa das semanas anteriores a essa qualificatória, a gente conversou sobre possíveis mapas né, dessa nova Map Pool. Quais mapas que aconteceram aqui né, nessa partida contra Santos? Na Invitational ou na Liga? No Invitational. No Invitational foi Oregon. Foi 5x2 em rounds pra eles. Mas foi uma partida que teve alguns erros nossos, mas que eles jogaram muito bem, souberam aproveitar. Não tira o mérito deles da gente errar. Então, parabéns. Mas eu acho que Oregon, Chalet e Clubhouse vai ser o forte do map pool de, desse Invitational, que é o que vai rolar bastante. É, Oregon, Chalet e Clubhouse estão na nossa votação também pra você receber. O vencedor da votação, nessa, né? Primeiro você escolhe o mapa e aí a o sorteio depois. Uhum. E você tem a chance de ganhar uma key de The Crew para PS4. Oregon também vai ser o um mapa que a gente vai destrinchar depois, então Iona vai poder dar uns toques. para quem ainda não está acompanhando o, o competitivo, as mudanças que aconteceram agora nessa última temporada, Iona na Moringa e Intacto foram para Pengaming. Na Santos Decks tem uma line agora formada com pânico, câmera, silence. É, Gohan e Astro, então são esses jogadores mais o Aior como reserva, então é uma line que acaba ficando muito ofensiva, já tem acredito pelo menos uma das mais fortes aqui do cenário, aproveitando esse overall, né, esse todo Iona. Como que tá a disputa entre equipes agora? Será que a gente tem a mais, digamos, a mais a mais disputada entre todas no sentido, diferente da primeira, da segunda e da terceira temporada esse ano? Eu acho que sim. É, os times estão bem fortes, tipo, dividiu bastante os jogadores. Tem outras lines ainda que não foram anunciadas, que prometem muito para 2017. Tanto a BD, não pode oficializar nada, mas é, garante aí que tem tá uma line bem forte. A NTZ, a Dex e a Pen também. Ent ex e NTZ, né? Não é mais NTZ, agora é Nix. Agora é Nix. Mas que está bem forte também. Então acho que. Vai ser bem disputado, não vai ficar tudo na mão de um só, mas agora não, como era mais ou menos na mão de um, dois, três times. Eu acho que vai ter muito mais time aí disputando aí esse título aí, os títulos, a partir do ano que vem. Você faria um top 4 entre as equipes? Aí é, é foda, né? Luiz, dá o seu top 4 aí, Luiz. Equipe? É, se entregue. PEN, Santos Dex, BB Host ou dos Black Dragons e Knicks? Ah, uma boa... Dá pra fazer isso daí. Acho que no meu caso, eu colocaria ali... Já perguntaram até em live. Eu estaria Santos Dex, INTZ, a PEN Gaming, e pelo que estão falando aí, a BB Host vem muito forte. Eu ficaria em dúvida, porque tem duas lines. A BB Host está confirmada já, não para o Invitational, mas para uma próxima temporada, porque a BB Host tem um jogador que é abaixo da idade, e eles prefiram não participar. Mas ah, entre o Baby homes, não, do Invitation eles não estão com... Eles têm um jogador que é abaixo. Quem que é? Agora não lembro. o Psycho, né? Ah. Eu estava indo ver... Ele, do... ele faz aniversário um dia antes do Mundial. Nossa, gente. Mas tem que ter 18 <laughs> é. antes para ficar mais é. tranquilo, porque senão dá pra problema depois para tirar visto, é. né? tem Sim. todas as questões burocráticas e a BD que ainda não anunciou line só especulações a Cherry até inclusive ia participar hoje da mesa junto com o Drix que o Drix está na V3 a V3 vem com uma line aí queria conversar bastante com o Drix sobre como que tá esse tá sendo esse remanejamento dentro da V3 já é uma segunda vez que a equipe está passando por isso então vamos conversar aqui de um modo geral qual é o mapa preferido aí da PEN game para entregar o jogo <laughs> você pode entregar o falso pode dar aquele bake a céu? então treinando bastante um mapa, hein? a gente está bem focado aqui. mas é um mapa que a galera não vai vetar e alguma hora vai cair, entendeu? A galera vai focar para vetar os principais, tipo, se o time for muito bom em Oregon, ou Chalet, ou Clubhouse, vão vetar esses e numa final MD5 no Invitation não vai cair um, algum mapa desse, Café, Arranha-Céu, então... A gente está bem focado nesses mapas. Então, é uma coisa que a gente vem, sempre vem lembrando é, para as equipes... Meio que se especializarem em outros mapas. Não seria uma boa já começar a treinar, assim como a PEN, para as outras equipes começarem a trabalhar. Você falou, o, dependendo da, da partida, dependendo da equipe, você já começa ali perdendo no map pool. Né? Na escolha de mapas você já começa é. a sua derrota numa MD3. Foi o que aconteceu com a NTZ e com a Dex na final do primeiro Invitational. Quais que foram que os mapas? A Dex vetou todos os mapas. Mais ou menos assim, aí caiu o Consulado não. e mais um lá, velho. Não lembro qual que foi, acho que foi café mesmo, não lembro. E Consulado é um mapa que ninguém aqui no VR tá acostumado a jogar desde é. o. desde a primeira então, temporada. A Dex joga muito bem, Consulado ó. os meninos treinaram bastante Consulado e trabalharam o Veto em cima dele e conseguiram pegar os mapas que eles queriam. E nisso conseguiram uma boa vantagem. Consulado acho que foi até uma vitória bem expressiva deles, um 5x1 5x0, 5x2 por aí. Afinal, eu quero saber qual que é o problema de consulado, ionita Ah, o mapa é uma merda. <laughs> não é. Não é. É muita janela, é janela para picar, câmera marotada fora. É, é um mapa bem ruim de defender, eu acho. De atacar também. Sei lá, eu, eu não gosto do mapa. Tipo, é muito lugar que você tem que olhar, muito pixel. Ele, ele é a grande extensão, né? Se a gente pegar pro andar é, de cima. A gente, tem, a gente tem três escadas, né, uma mais pro meio que é aquela rotatória e as duas da ponta de concreto. Então você tem como se locomover pro ataque facilita um pouco essa locomoção, mas ao mesmo tempo tem um detalhe de consulado é que tem muito local para se olhar. E aí se acaba às vezes tomando das costas porque se não drone direito a sala. Sim, para pegar lurker que é muito ruim. Tem muito lugar que ele pode ir, ir rotacionar. Você é, acaba desistindo por causa do tempo, aí ele chega e te pega por trás, ele é foda. Aí dá pra pegar por trás, perigoso isso daí, hein? É, já o Que vamos. nem o Intact aí, né? Perigoso. Intactitão. Intacticatum. Intact Intacticatum, eu acho maravilhoso esse apelido, Cara, é, é, o, é o melhor nick né, já criado, não tem como. Uh. Eu, eu imagino a narração, lá vem Intacticatum, Intacticatum. <laughs> <laughs> aí já puxa <laughs> tudo, eu esqueci agora do... <laughs> cuica. O cuica, cuica. Já puxa a Cuica ali. Ioni... Ionica. Hã? Ionica, clica. Nossa, valeu, Luiz. Valeu, Luiz. Já começando bem, pessoal. Se você tiver alguma pergunta aí pro Yona aqui. Saltamos as recebendo elogios do Iona aqui, ó. Yona é. lindo. Ah, ah. Iona é lindo demais. Agora eu desafio, faço uma pergunta pro Iona. Eu quero pegar a pergunta mais cabulosa aí no chat pra fazer pro Iona. Manda ver. Pode ser até da namorada, se a namorada do Iona estiver aqui. Na última ela oh, participou. Tô louco, hein? Tá... Me... Quero perguntas de João Kleber, hein? É Aque aquela pergunta, você nunca quis perguntar pro Iona, agora chegou o momento ao vivo. Ao vivo, mandando aquela ao vivo. <laughs> ela que tá jogando agora no PCZito também, né, Yona? Ela joga comigo nas minhas lives lá que eu não faço. <laughs> eu não ando fazendo, mas ela tá jogando, Mas hoje já não tá aí, não. Hoje ela tá na colação de grau dela lá, que ela se formou. E quem é melhor no console? Você ou ela? Ela, eu não jogo no console. A única vez que eu joguei no console foi na TV. Mas eu ela ai, é foi aí, Ela usa print? Ah, assim? Print, né? Ela que ela tá colando grau. Ai, não! Nossa! Ai. <laughs> ah, tem uma pergunta aqui, ó, ah. Iona. Você pegaria o Zig? <laughs> Iona, é, eu ia, Boa, me lembrou um detalhe. A gente teve um vídeo agora do, do quebrando pixel, uhum. quebrando que pixel que lá Ubisoft Spots. Uhum. Bem, você bem tem legal, o direito esse de resposta, vídeo. Iona. Você chegou a ver? Eu cheguei. Eu só falo a primeira resposta é que conta, então eu sou muito bonito. <laughs> tá devolvido ah, aí. Tá muito feio, não conta. Aí, a Zigueira, a próxima vez que a gente tem que chamar o Zigueira aqui pra ele também responder. Porque o Zigueira, assim, você chama com uma semana de antecedência. Chega no dia, putz, estava dormindo, cara. Acontece. O Zigueira dando a sumida dele. <laughs> coração, completa aqui depois, Zigão. Vamos lá, Ionita. Pen Games, vocês estão treinando quantas horas por dia? 5 horas, fazendo sete à meia-noite. Mas pubando aí o dia inteiro jogando Ranked. Em busca aí do Rank Scarlet aí, que falam pra mim que não existe, mas eu tenho fé em Deus que ele existe. É? O o Rank Scarlet? O que, que é isso? É cara? um vermelho que o pessoal postou, mas eu só vi uma, uma imagem aí disso até É depois diamante? É. Ah. E aí, você tá com quantos mil pontos, Iona? 5.400. Falaram que era com quantos, 6 mil? 8 mil. 8 mil, nossa. Vai demorar, vai demorar, mas é a motivação, entendeu? Senão eu não jogo rank não tem porque jogar, ficar farmando ponto agora à toa. Não, agora o negócio é. Haja PT ganado, full pra né? chegar nesses 8 mil pontos, hein? Iona, eu não terminei minha MD10 eu... ainda. Quer me carregar? Bora, bora. Eu topo, fácil. Que aí eu, a gente pega os carinhas que é patente mais baixa, aí ganha mais pontos, é incrível. Eu pego a PT full diamante lá, ganho 5, 7 pontos. Eu pego a galerinha que eu jogo com uma galera que é um pouco mais baixa, que tá no platina, ouro ainda, e eu ganho 20, 30 pontos. E eu bem. que tô no cobre? Aí eu vou ganhar 100. Aí, né? aí, aí, aí é top, é, é o melhor possível. Eu falo, às vezes eu vejo o pessoal jogando, todo mundo 4x0. O cara posta um vídeo no canal dele 4x0. Eu acho que só no meu game, só eu que pego partida que todas terminam 5x4. Não tem não. como. Sim. É, é eu e o Spawn jogando junto, é só isso. A gente abre 3x0 na Rank <laughs> aí toda hora... A gente aí vem a virada. virada. É incrível, é. Mesma coisa, gente... joga eu e é... o Nico quando jogava, o Tec ali está sempre com a gente. Mesma coisa, abriu 3x0, falei, beleza pessoal, vamos. Aí não, 3x1, 3x2. Eu falei, vai empatar. 3x3, prorrogação, fodeu. Já era. Aí a gente já pensa, retalha, o que, que é isso? Ô, De vez em quando eu falo em live. Ou vídeo. <laughs> aí você vai ver o vídeo fica com o quê? 40 minutos depois. Aí, pô, retalha, vídeo longo. Você quer que eu faça o quê, pessoal? A vida eu não posso é de estombe. também. Vídeo longo é legal. Pô, 40 Eu, eu fico triste, 40 minutos de ranked é tenso, cara. Para e pensa, 40 minutos ali. Às vezes você tem, ainda varia da ranked. Às vezes você tem aquelas que são, é, vai pro overtime rápido, porque todo mundo sempre se mata. Ou às vezes você Sim. tem aquela situação onde tá todo mundo jogando e aí tipo vai, o round é. vai a zero. Tipo, todos os rounds vai até os zeros, até um segundo. Sim. Tá todo mundo querendo ganhar, ninguém perder ponto. É foda. Aí tem aquele último cara vivo, tá 5x1 e o cara fica lá escondido, só esperando passar o tempo. Aí você só fica, vai, vai, ele não vai, aí dá raiva. <laughs> aí termina, acontece. Na PEC vocês estão jogando agora com um lineup alterado pro Invitational, né? Eu fiquei sabendo, se estira, o Pino não pode participar por conta da idade também. E aí o spawn voltou. Como que tá essa Sim. dinâmica? O Pino, Deu no spawn. ele. Nossa. Não ah. <laughs> entendi a piada de Ai, novo, eu não eu entendo a piada do não, não é só é você. É spawn, aí ele voltou, então é respawn. Desculpa, ah. continua. É, foi o respawn, porque ele tinha saído da PEN e ele voltou. E como que tá é, essa troca? Vocês estão treinando com o Pino em algum momento ou o foco é realmente nessa line com o spawn e aí o pino vem quando alguém tem que sair para jantar? É... Quando alguém tem que sair, o pino completa sempre tá aí. Isso é muito bom porque a gente não, não tá perdendo treino nenhum por falta de player. Às vezes o Revolt está sem luz lá, que costuma cair bastante lá onde ele mora. Tem o um, um Mute lá, coloca lá. Vila Kennedy. Sinal, é. Aí o Intact também, o Moringa só. O Pino sempre está aí, completa. O Spawn, às vezes, estava é, em época de prova, ele tinha que estudar. Aí o Pino completava. Mas a gente, se tem o 5, com o Spawn a gente treina nós cinco. e o Pino normalmente fica de SPEC, tenta dar uns toques, está ajudando bastante a gente nesse ponto. E Então, focar nessa line para o Invitational agora. Depois que acabar o invitation acabar o Mundial, a gente vai repensar na line. O que, que vai acontecer, mas no momento é o cinco mesmo. Revolts, spawn, pino. Não, Revolts, Spawn, eu na Moringa Intact. Aí é, já, já revelou que o Pino vai entrar nessa. Hum. Já tá revelando seus desejos. <laughs> Vou falar uma coisa, aproveitando eu que mano, eu. O tenho... pino, pino joga muito, moleque da bala. <laughs> eu tenho Pino da Bala pra caralho. Aproveitando que eu tenho uma treta interna com Revolts, que o pessoal sempre acha. O cara postou outro dia no vídeo do Revolts. Pô, você é com o retalho? Não é que a gente se xinga mesmo, por carinho, que a gente já jogou junto durante muito <laughs> tempo. É, ele é meio revoltado. Toma, ah, é. toma. É, ele é meio revoltado, estrelinha. Toma cuidado com revoltos, que às vezes ele fala que acabou a luz na Vila Kennedy ou a internet. Não tá ele, acabou nada. Ele tá puxando o cabo ali. Fica atento com isso, dá as investigadas. Tá entregado já a revolts, S2 também. Não é brincadeira Revoltos, gente boa, mas na Vila Kennedy é complicado. Quem é do Rio sabe, Vila Kennedy, tipo, é duas horas do centro três horas do centro. É tipo. Eita, É nós. muito longe. Mas é Rio ainda? É Rio ainda. Eita. É, é, é Bangu eu acho ali também, Vila Quina de Bangu, não sei. É zona Vamos oeste lá. Morei é... três anos no Rio e não conheço nada lá. <laughs> é, é igual o Meli, o Meli também. ele não eu conheço. Chegamos lá no Rio de carro. Eu ele nosso. Meli Gê não o nasceu no Rio? Nasceu ele. Ele é de Niterói, de Nikiti. Ah. Aí chegou no Rio. Não veio por aqui, começa a seguir Meli dando uns caminhos lá. Falei meu Deus. É hoje que a gente não vai participar do presencial. Só dando os caminhos muito <laughs> louco. É aquela coisa, eu faço, faço carioca, ele morou, morou a maior parte do tempo em Recife depois. Aí depois agora veio pra São Paulo. Eu é, morei a maior parte do meu tempo na minha. dentro de casa. Em casa localizado no Rio, entendeu? <laughs> mas era só dentro de casa. Só dentro de casa, não saía. Não, medo de ser assaltado. <laughs> ah, mas é estereótipo, mano. Não pode ser. O Rio. Rio de Janeiro é bonito. Não, mas eu fui. Teve uma tentativa de assalto. Beleza. Aí, depois eu parei. Aí não, nunca mais ficou com trauma. Ah, não. Fiquei com trauma, saí de casa, ruim. Tem amor à vida, tem muito que viver ainda, tô jovem. Aí você fica jogando e vira pro player de Rainbow Six, aí dá ah. pra dedicar o tempo. Dedicar é, o... eu trabalhava num lugar aí, que todo mundo sabe, eu, trabalho. Nessa época, eu trabalhava de patins andando lá. Ah. Você trabalhava com o quê? Agora eu fiquei curioso. Era fiscal de caixa, em um lugar aí, não sei se pode falar. Não. <laughs> tá, a gente entendeu, tá. Você andava de patins? Caminho. Sim, os caras não patins. Nossa, imagina que cena o Yona Magro. Nossa. Não, ele, ele, ele não. Era se ele, bateu, tipo... ele não faz muito estrago, né? Não, ele, ele podia segurar um lençol e ser movido a vento, né? Fazer uma vela. É. Eu atropelei uma criança uma vez. Da também. hora. <laughs> Mas a culpa foi da criança. Foi, foi, 100%. Porque não olha por onde anda. Um padrão criança, né? A criança tá lá no meio do. Tá no meio do, do corredor olhando pro biscoito dela, assim, ou pro, hoje em dia pro celular, porque você vai ver a criança andando assim, ó, celular na mão, e tipo, Inclusive. você tem que desviar. Nossa, o retalho é papo de Cinco velho. Cinco anos de idade, as crianças com celular melhor que o meu, mano, que vida. Né? Não, não é papo de velho, é, é a realidade, você não sai de casa? Não. Eu também não. Fica é. eu, na verdade não sai do trabalho. Ai, né? sim, sai sem sabadão, tem rolê. É, marcado. é que a casa ah. do Luiz é aqui já, né? Ele dá um nervosa. aqui. aqui. Suave. Tá até Abraço babado ali no o canto. Tá. Ali, tá, tá babado travesseiro. eu tenho um abraçado no, no Rabbit. Então, temos alguma pergunta? O pessoal mandou alguma pergunta aqui pro Ionita? Ó, oh, perguntas pro Iona, na ah. verdade. Hum. Nós temos Temos muitas brincadeirinhas aqui, mas tem uma que eu gostei bastante, que é a do César Filho. É, ele tá perguntando pro Iona. Sessa, filho? Quais, esse nome? quais operadores ele realmente gostaria de usar aí no competitivo? <laughs> Quem você quer tirar do time, Iona? Fala. É, tipo, a, a Termite, às vezes eu não tô jogando mais de Termite. Eu tô pegando uma classe mais rápida aí. Eu tô jogando de Ike às vezes, tô gostando bastante. Na defesa eu gosto do Hulk. Acho que eu jogaria contra a classe mesmo, é só o Termite invertendo pra classes um pouco mais rápidas de entre. Tipo, IK, Ash ou. Bastante. Capitão. Você acha que daria para trazer uma e quê? Então, a gente tem trabalhado com isso porque nem todo mapa, nem todo bombe, necessariamente a gente tá usando o termite. Tem bomb que é só o Sapão, entendeu? Tipo, chalé na cozinha. O que, que a gente abre com o termite? Raramente a gente abre aquela parede da capela, da capela não, do troféu. Do troféu. Então a gente só abre o sapão em cima. E isso a Ribana consegue fazer e a gente tá trabalhando com uma classe um pouco melhor para trocação do que o termite para garantir mais skill. E um pouco mais de utilidade o gadget. Tipo, daí que eu olhar a câmera para fora é um pouco mais útil que o Thermite nunca fazer nada com o gadget. É. E a arma também eu, eu pelo menos considero. Melhor, eu sei lá, eu, não, eu sempre afirmo, eu não me adapto à arma do termite. Tem hora que, tem dia que ela mata, agora tem dia que, meu amigo. Sim, eu acho ela meio random. Tem hora que você faz a mesma coisa, você faz sempre e não vai de jeito nenhum. Não, não pega tiro na cabeça, o tiro parece que não dá o hit no, no jogador, parece que dá, dá o dano de pistola. É uma arma a ser investigada essa 556. Já a SG da, da Twitch ou até a própria AUG acaba dando certo. Pra quem tá começando aí, qual que você recomenda? Você, antes, de, antes de responder, pode complementar? A SG é da mesma classe que a Arma do Termite, não é? Se não me engano. Mas ah. ela é um pouco melhor que a Arma do Termite. Ela não tem esse negócio random, mas ela é, é parecida a Termite. É, é, é igualzinha a Arma do Termite, ela só não tem aquele X, eu acho. é uma dos dois tem o um X. É e na verdade grande. é a é 552 a da IQ. É, é, mas é tipo a da mesma classe, mas ela é muito melhor. Eu, mas eu uso bastante a Alga, eu não gosto dela também. Eu gosto bastante da Alga também. A Alga eu acho ela bem rápida para fechar. E, e para que quem, quem tá começando aí no Rainbow Six, quem vai é, vir no, nessa temporada, qual operador você recomenda de DLC agora pro pessoal pegar? De DLC? Dessa não. última, do, do, entre os dois? Não, valendo de das quatro que tivemos. As quatro, a ribana. A arma dela mata muito rápido. E por ela ter pouca bala e o rate of fire tão alto, o recorde dela não é alto. Então, tipo, é só segurar por pouquinho o recorde que você acaba com as balas, então não tem muito que segurar do recordão. Não é uma rajada muito longa. E dá para é. deixar o dedão com ela? Dá. É, tipo, dá que vai muito rápido as balas. E ela mata muito rápido. Ela tem um dano muito alto e o rate of fire dela é muito alto. Então. Você segurou o dedo em cima do cara, é meio segundo ali você segurando o recoil, você já matou o cara. Não tem muito segredo com ela, não. Cara, eu vou te falar que com ela eu tenho hora que eu não me adapto, não. Ou eu acho que acabou é. muito rápido a munição, porque realmente são 20 tiros é. no automático, ela... meu. Ela pra fazer clutch não dá, 20 balas, um x3 é meio tenso na hora que você tá preso no lugar, mas pra ir fazendo um kill por vez ela é muito boa, ela a arma dela é muito OP, tipo, eu acho que é mais do que a da Ashe ainda pra finalizar uma pessoa, ela é bem rápida. Eu, eu acho que ela seria bom para fazer um pique, tipo, não de fora para dentro, mas assim, strafando de um lugar pro outro, não já entrar rushando igual a Ashe. Sim, ela vai strafando, vai pegando kill, ela, ela é muito boa para trabalhar sozinha, entendeu? Deixar ela trabalhar num canto sozinho que num x1 ali... Normalmente ela ganha, velho. te falar Dá, que eu sofro, eu sou acostumado a deixar o dedão principalmente de perto, ou porque eu tô acostumado a usar Ashe, até um Jager, e meu, o Rook, e aí chega na hora que eu tô com ela, do nada já tô sem munição, só falo, what? Como assim? E tipo, acabou a munição, e normalmente a troca de armas também tem um pouco de demora. Você tá vendo a live? A troca de arma dela é lenta mesmo. Daqui a pouco a gente já vai entrar no nosso Quebrando o Mapa, falaremos mais sobre o mapa Oregon, por enquanto a gente vai conversando aqui com o Ione, estudando. Que eu acho que teremos um convidado... Hum. Novo? Surpresa aí. Ô, oh, oh, que show! Assim que, que é bom, hein? O um Drix apareceu? Sim. Ih, rapaz, será que uhum. o Dricão vai entrar não. em mim? Ah, o Drix vai estragar o coelhinho. Vai ter, que, vai ter que alterar todo o VL. Tchau, coelho. Ah. Tchau, coelho. Vou Foi... tirar o óculos. Não, mas por não, enquanto... Não chora, não. Pode, deixar, não, pode, deixar, não, pode, não pode, pode continuar por enquanto, ó. É porque eu não tô enxergando mais bem, não. <laughs> Olheira do Iona. Tava tudo preto. Jonas, você tá indo dormir que horas, cara? Que dormir? Ontem eu fui dormir 6 horas da manhã e eu assisti um filme muito ruim de madrugada. Muito ruim. Qual que é o nome? É... O old You Hater. É tipo o que você prefere, tá ligado? Would You Rather. Nossa! Jonas, não! Quero! É um... Que filme? Conta pra gente. Old e o <laughs> hater! <risos> de mal, o inglês tá. é muito bom, um. o. inglês? Não, mas é ruimzinho esse filme mesmo. É ruim. Não, eu só terminei eu de assistir assisti. o filme porque eu fiquei curioso sobre o final e o final foi uma bosta também. É ruim, Aí você ó. falou que droga, gastei minhas horas assistindo, podia estar jogando Rainbow Six. Eu podia estar tá tá um dormindo. Pano. Eu tava deitadinho na cama. Podia estar dormindo. Tá do do que, que é esse filme que eu não conheço? É um filme tipo, de terror meio gore, assim, só que não. É... Ai Deus, é, não é nem tão gore, nem tão assustador. E... Não é nada, nada, e, de assustador, é, é, nada não, não é nada assim, né? tipo. É, é, era pra ser os um jogos mortais para te dar aflição. Tipo, pra, as pessoas têm que escolher duas coisas. Ambas são terríveis. Mas, tipo, ah, você prefere ter que andar com as mãos o tempo todo, mas as suas mãos serem cortadas, ou continuar andando com os pés, só que ser paraplégico? Tipo isso. Aí, aí a pessoa escolhe um, desses, um dessas coisas, só que, <laughs> tipo, tá, e aí? Aqueles filmes sem nexo que a gente sabe, então já sabe um filme que você nunca deve escolher pra ver de madrugada ou pra aquele encontro com a sua primeira companhia. É, não, é realmente, esse daí. não. É muito ruim, é muito ruim. Ou dependendo da companhia, até recomendo Interestelar, não cola, tá? Eu, eu gosto muito. Não, Tem gente que não gosta. Maravilhoso eu esse não entendo filme. também isso. Eu não entendo. É muito eu bom, gosto. Eu eu acho bom. bom. Eu acho muito bom. Muito bom. Eu acho nossa. muito bom, só que ele poderia ter uma hora de menos de filme. São três horas de filme, né? É. Ah, eu achei assim, ó. São três horas de filme e eu vi três vezes esse filme, porque é, eu achei nossa, muito eu foda. Acho maravilhoso e esse filme. cada hora que você assiste, você pensa, tipo, num novo. Num, numa nova maneira. Sim, porque uma nova dimensão é aberta toda vez que você assiste, entendeu? Aquela. Bom, tinha pensado é por esse lado aí. Então, vamos voltar uhum. aqui para o nosso Rainbow Six, que a gente está vindo para outra dimensão já quase. Enquanto o Drix vai vir mesmo, Luís? O Drix mas... vai vir mesmo? Participa aí do sorteio. Você tem a chance de receber a, o The Crew para PS4. Para isso é muito simples, tem que escolher no link que a Haru tem disponibilizado aí na live do Facebook qual mapa que você prefere, aproveitando quem está na vitória ainda? Será hum. que Casa de Campo está ganhando? Residência, hein? Ó, Mudou? Residência com 38% dos votos. É, Chalé com 17%. Oregon com 15%. Base Hereford com 11%. E Casa de Campo com 17%. A é, 17% estava maior aqui. Estava conversando aqui com o Nico antes na hora de elaborar. A gente falou quais mapas a gente coloca. Eu Falei, vamos colocar a Residência que tá desde o beta. Saiu do, do competitivo. É o que as mais gostam, né? Olha Eu então. acho é o mais legal, o mais curtinho. Iona, você gosta de Residência, cair naquela Ranked? Gosto, eu gosto do mapa, é rápido. A Ranked não demora quando é Residência, porque você entra na casa e morre de qualquer lugar. <laughs> é tudo perto ali, você sabe onde tá todo mundo. E você Acaba sente falta rápido. dele para o competitivo? Não, acho que no competitivo ele era bem zoado, porque por causa de ser tão pequeno. Eu acho que ele dava muita vantagem para o ataque, mas é, para jogar em Ranked ele é muito bom. Porque eu não gosto de enrolar, ainda, eu gosto de ir, eu só vou aí acaba rápido perdeu perdeu ganhou ganhou isso que importa mas no competitivo ele era bem ruim é meio complicado. Ele, era, ele era muito manjado né era um mapa que vinha desde o beta ali todo mundo já sabia jogar todo mundo sabia todos os pixels. então era um mapa que não tinha muito o que você fazer só e aceita. ele não tem muita opção por ser um dos menores mapas eu acho que é o menor mapa dentro do Rainbow Six é, só tem uma opção de entrada por exemplo para garagem ali tirando os alçapões, é, para garagem e Level Stronda você tem uhum. ou a entrada da garagem ou a parte de trás ali o corredorzinho de acesso para para ter... parte do do térreo você tem a porta principal a janela você tem posições muito fáceis de serem marcadas até para fazer spawn spawn kill Sim. você acaba tendo isso é... voltando só no Invitational quem que você acha que vai entrar agora para essas três últimas vagas acho que tem essa etapa no dia 10, sabadão agora, e a do dia 17. Hum. Vou chutar, eu vou chutar meu time, né? Porque eu quero me classificar. Até <laughs> Nix. E, cara. A BB roxo falou que vai jogar. Eu acho que eles vão participar, mas eles vão participar com o dono do time. Não vão, poder, não vão participar com o cycle. Só vão jogar o um invitation só por jogar, eu acho. Com o dono do time. Mas tem a BRK aí, que é o time do Noted, que tá bem forte. Tem a V3 também, que tá bem forte. E. Eu não. Acho que a V3 tá participando, do acho, eu não sei. Tá rolando uma mas janta, acho que. É o Intact é, tá, tá comendo ali. É, Intact. O que ele tá comendo? Tá comendo de colher. O que tá comendo? <laughs> tá nervoso, né? Fala, fala pra nós o que, mal, que ele tá comendo. Não fome. <laughs> a V3 ou a BRK, velho. Estão bem fortes, né? É a legal. V3 deu maior trabalho para Nix aí no, no último campo lá. Que eu... E a V3 tá, tá jogando com quem? Eu, eu vi que o Proxy entrar, acho que o Gorbinho é, foi pra V3, né? <laughs> e... ah, o Gorbinho O Garvinho tá na V3 junto com o Prince, o Drix. O Prince e o Drix. Ai, deixa eu lembrar, velho. O Drix né? O Drix Responde, Dricão. O <laughs> Drix tá vindo aqui, o Andricão. Beleza. Enquanto isso, a gente fica só com o Rabbit aqui do lado, esperando a entrada dele. Se qualquer... de <laughs> você quiser saber qualquer coisa sobre a V3, sobre a PEN também, aproveita. Já manda ver aquela pergunta pro Anitta. O Drix aqui é um cara muito coração, que já conheço ele, já conheço ele há um bom tempo, tem mais de um ano aí em, em contato, em Tacteira também, já jogou junto com ele. Ele não esteve presente nos presenciais para jogar, mas estava sempre lá junto, conversando com a gente, trocando ideia, fazendo todas as revelações. Quando ele conheceu alguma coisa, aconteceu alguma coisa na vida, ele já vinha direto para mim, para o Fala assim: Pô, retalho, tá está acontecendo isso daqui na minha vida. Tipo, muito coração mesmo, aqui, ó, para você, o Dricão. Assim que ele entrar, agora temos o cabelito Yona. Vamos falar um pouco de Oregon enquanto o Dricão não vem. Oregon, a gente tem os principais locais de bomba Yonita. É, subsolo e todo mundo escolhe depois é, a torre e também ali a parte do. A, a torre. No caso, que são as duas bombas. São as duas melhores opções. É. Pra <laughs> gente, a gente tá considerando ainda as duas melhores opções, mas a gente tem treinado com, com times Esse aí que estão preferindo pegar os quartos em vez de torre. Nos quartos acontecia bastante no Xbox One, o pessoal utilizava. Era, era, era engraçado isso em Oregon, tem esse comparativo. Claro que subsolo sempre entra né, em todos os mapas, mas chegava no Oregon, no PC o pessoal ficava na Torre e depois é, no Xbox a galera acabava escolhendo os quartos, que eles até elaboravam alguns pixels interessantes ali. Qual o motivo de, hum. dessa transição, pelo menos da preferência pela Torre e por que não os quartos? A torre a gente acha que é um pouquinho mais fácil de defender porque pique mata os cara fora. Só que se os caras pegam em cima lá da torre a gente fala pegou lá em cima acabou o round, não tem como você subir aquela escada para dominar a parte do meio ali de volta. A gente perdeu em cima perdeu um round. Só que nos quartos é, a gente vai abrindo pixel e vai fazendo um kill por vez, entendeu? A gente, sei lá, na defesa da torre ou a gente ganha ou a gente perde ali nos quartos. A gente tem mais ganhado que perdido, por isso a gente tem preferido mais a torre. E é, um, e é um mapa de ataque ou defesa? Ou você acha que assim como caso de campo ele tem um lado... caso de campo, na real, ele era voltado mais para a defesa. Depois o ataque passou a ganhar bastante. E agora está meio que equilibrado. Você acha que tem uma escolha? Tem um lado que meio que se sobressai no Oregon? Acho que com a, com a Ribana agora está com o melhor ataque. Tanto embaixo, trabalhar embaixo, você tem a possibilidade de trabalhar frente e atrás ali. É bem chato e... Pegar o, os Lurkers às vezes. Eita. Eita. tá aí. Luiz. Ih, deu um pequeno Luiz li, deu... Aí, Oi. voltou. Oi. Oi. Onde que eu parei? Eu não lembro onde que eu parei. Você falou da Ibana. E aí ia continuando. não é, mas aonde? Tá <laughs> Falei. que... O Ibana... tá mais rápido. estava... a trabalhar na frente e atrás quando o bomba embaixo. E trabalhar a torre, quando é torre, assim, trabalhar o palco em cima, quebrar ali, e poder trabalhar a torre direto em cima, que dá bastante vantagem. E é muito difícil agora você fazer Lurker na Oregon, a gente tá sentindo isso, tá tendo bastante dificuldade, porque tá muito manjado, e os times estão preferindo ignorar os Lurkers, alguns times estão ignorando eles, e marcando costas. Então os Lurkers não tem muito o que fazer quando é embaixo, os, time, os times estão indo direto pro ataque, estão quebrando tudo e entrando direto pro bombe. E se o Lurker não for muito agressivo, só ficar esperando, se os caras dominarem embaixo, acabou o um round. Também não tem o que fazer. Porque aí é só ficar marcando costas. A tá gente... bem difícil, acho que é ataque. Tá? A gente ia entrar no, no assunto já. até de. Temos o Drix? Oh, temos o Drix! Ah, Dricão, tá escutando? Tô chocando. Aí boa, sim, já boa tá. Tarde, boa, noite. boa noite. Boa noite. Tá com o mando sagrado já da V3 aí? 100%. Aí, Dricão, é nóis, Dricão Mariana. jogador da V3. Aí, Dricão, boa noite. A gente estava batendo um papo aqui com o Iona para ele lembrar a Line da V3. Já que você é da V3, nada mais justo do que falar a Line agora. Vocês estão participando do invitation agora, vocês estão inscritos ou estão esperando algum jogador, como que tá na V3? Então, a nossa Line tá. Eu, o King, o Gorbinho, o, o Theo, né, e o Prince. Né, o Prince é um jogador que veio do face, assim como eu. Já joguei com ele na Team Game no ano passado, a gente, a gente ganhou até alguns títulos juntos. Uh, a gente conseguiu trazer o King agora também, junto com o Gorbin, que estão agregando muita coisa, né, pelo fato da experiência, que jogaram as três Seasons, né, e já eu, por exemplo, só consegui jogar a primeira, depois tive problema na segunda e na terceira acabei não conseguindo jogar. É, então mas eu sempre acompanhei muito de perto né, o cenário né, sempre tive na, nas elite acompanhei muito de perto os crimes da ilha por exemplo tanto online como no presencial também isso me ajudou muito aprendi demais com os meninos e, e a gente está forte a gente está forte no, no vice a gente perdeu na semifinal né, e agora eu acho que a Santos não vai participar né que ganhou né isso. então é um time então é um time a menos eu acho que a gente tem agora mais chance cada vez mais chance de chegar e conseguir se classificar também. Eu estava falando aqui com o Iona que, e com o pessoal antes de você entrar, que realmente você estava presente em todas as elites, mesmo é, não participando, você estava lá sempre com a galera conversando, ou até, propriamente dito, estudando o game. É, nada mais certo do que você sempre conhecer as equipes de perto e observar o jogo delas para conhecer como que elas jogam. Uhum. Dentro da V3, é, agora você falou que coloca tudo isso em prática. Quem está que liderando esse projeto? como capitão aí dentro. Então agora eu sou capitão do time. Aí ó. eu eu assumi esse essa faixa de capitão desde da, do finalzinho da Season 3, né, onde a V3 precisava de, de um cara para organizar a casa, um cara que fosse apaixonado também pela pela V3, sabe, tivesse essa conexão com a V3. E eu nesse pouco tempo que eu cheguei, eu consegui tipo criar esse vínculo com a V3, né? Eu eu com a V3 a V3 comigo. E, e a partir daí eu acabei jogando o um capitão do time e comecei a montar a line. Foi aí que eu trouxe o, o gorbinho trouxe King, eu trouxe né, todos jogadores para compor, compor o elenco. Para a gente ficar jogando as, as próximas competições. Só que a nossa line, a gente ainda tem dois menores de idade, que é o Rasca e o Proxy. Né, então são dois jogadores aí que vão chegar forte na próxima temporada e a line vai mudar mais um pouquinho. Mas para o Invitational, essa line que eu te falei antes... E a gente fica bem, a gente fica forte. A gente fica forte mesmo. É, como vocês falaram, tem a questão dos dois jogadores que são menores de idade. É né? mais ou menos um pouco da PEN ou que algumas outras equipes estão é, passando. Vai ter alteração para Elite no caso do ano que vem. Né? A partir de lá por fevereiro, março, deva começar. Já fevereiro, não porque a gente tem um invitational, mas final de fevereiro e março já deve começar a próxima temporada da nossa Elite Six. Quais mapas vocês estão escolhendo trabalhar aí na V3? A PEN falou ali, vou entregar o um jogo do, do Iona, que eles estão testando bastante arranha-céu ali. O <laughs> que vocês trazem de novidade <laughs> ou vocês estão naquele map padrão já de segunda uhum. e terceira temporada? Não, então, a gente está indo devagar, né? Porque a line é uma line completamente sem, sem base, né? a gente está criando nossa base ainda. Então a gente está tá indo devagar. A gente está indo devagar, a gente está pegando os mapas que assim, mais mais jogados, né, pra, pra aprender a jogar junto, né, e eu acho que é isso, não tem muito que buscar, não. E em relação aos mapas mais novos, tipo, mais novos não, é né? só o, o RSL que realmente a gente ainda não sabe absolutamente nada, e a VF, 100%. Veta oh, não, mano, veta não. Não, não tem como, velho. <laughs> <V> veta <laughs> RSL contra Engage. PEN, fica a dica. Não tempo, hein, Gadi. <laughs> Pode vetar que é sucesso ali, o, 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 o Iona tava... Conversando aqui, falou que eles estão escolhendo a Rangel, testando a Rangel e para surpreender numa hora que o pessoal tira uma casa de campo, né? Sabe que a forte da Pegueima já tira e agora aquilo que você falou, a Santos fica fora dos próximos é, das próximas qualificatórias das duas, dia 10, esse sábado e dia 17. Quem que seria o adversário mais complicado nesse momento para a V3 agora? Você falando, Drix? Ah, eu acho que seriam os meninos ex-NTZ que PEN, né? São, são os dois mais chatos que a gente vai pegar na, na semifinal, provavelmente. Caso a gente chegue, né? Eu acho que eu tenho certeza que a gente vai chegar, 90% de certeza que a gente vai chegar. Então eu acho que os mais complicados assim, de ganhar hoje seriam o PEN e, e os ex-MTZ. E pra você, Ioneto, na PEN. Ah, galera da Nix, a V3 também tá bem forte. Acho que é a Nix, V3. Hum, acho que só. Baby rush se for jogar também agora esse Viteste, mesmo jogando só, mesmo jogando com o dono do time, ele vai ter quatro players ali que são excelentes que também podem dar trabalho, né? é, aquela, é rush também. Aquela duplinha tipo EZD ali, somar junto com hum. isso o kamikaze da treta. Fica complicado. Drix, você que estudou bastante o game nesse meio tempo aí, a gente sempre tenta misturar aqui na mesa redonda um pouco do casual também com o competitivo para abranger. Os dois públicos e não ficar naquele negócio tão incisivo, tão focado. Uhum. É, o Iona já revelou qual operador ele recomendaria para o pessoal que está iniciando no game. Para você, um operador do game geral, é, qual você indicaria e o outro só de DLC, das quatro que saíram? Então, dois operadores aí para a galera escolher de início. No geral, eu acho que. Ashe e Sled, ou, ou Tet, eu acho que são os dois operadores assim, bem fáceis de jogar. O, a Ash, porque se o cara for um, um cara que gosta de rushar e tal, é, é o melhor operador, eu acho, para fazer isso. É, e, e o catcher, ou o ou, ou sledge, é mais por causa da arma também. É, granada, que também pode ser utilizada. Claymore, eu não sei se uma pessoa que tá iniciando o um jogo vai conseguir assim, usar com, com uma eficiência, mas... Saber granada, principalmente. E a arma, eu acho que... Pela arma e pelo, pela granada, eu acho que... Sledge... Aí, Zred, e, e Ash. Eu acho. E BLC? Eu acho que. A Ribana. A Ribana, eu acho que é bem tranquilo de jogar. Não tem muito me esquece. Uma coisa que pode atrapalhar só é caso tenha um Gadget um Bent ali ou, ou um Multi, alguma coisa do tipo. Mas acho que se o cara jogar casual, tipo normalmente o pessoal nem coloca. Você só sai correndo. Então, tipo, é bem tranquilo de jogar. Eu acho que não tem mistério Não. E a Arma também é bem fácil. Não. Na... Acho que seria um. A aí você não acha que complica um pouco por ela ser 3-1? Tipo, tem a questão do rush, mas ela não tem uma blindagem muito alta. Então, numa trocação, ela tecnicamente está em desvantagem por conta da, do nível 1 de blindagem. Ah, eu acho que a, a arma tipo, é uma arma muito forte, assim. Eu, particularmente, gostei demais da Ribana. Eu acho que é uma arma muito forte. Eu, eu não sei se caguei tá em desvantagem, não. Eu acho que vai muito de... Da, da pessoa, de como que ela joga, como que ela se comporta Mas eu acho que se tratando assim De gadget e arma, eu acho que é bem tranquilo de Jogar de ribana, eu acho que é até mais fácil Do que com, com eco, por exemplo Porque o eco, você tem que Se você pegar o eco para jogar Eu acho que seria mais aquela coisa de, de combar o, o stun que você dá no, no operador, né Sim. Com alguém rushando Ou você mesmo rushando e pegando aquilo Então eu acho que é um pouquinho mais, mais complicado assim De, de conseguir assimil, assimilar o jogo E fazer com que o jogo seja eficiente, né eu acho que uma Ribana é bem, bem mais tranquilo de jogar. É só mesmo ir lá quebrar e vazam. Então vai, quebra e, e ruxa, porque ela, ela é rápida também, a arma é muito boa. Então acho que é por aí. Aproveitando que é a sua primeira vez aqui com a gente na Sim. mesa redonda, então seja bem-vindo. Antes de mais nada, de um geral assim do Sim. ano, a gente viu o Rainbow Six que começou com a United sendo campeão da primeira temporada, é, com uma meta de operadores. X, depois trocou para Y, Barba Negra veio, começou a participar do meta, Capitão depois veio, participou do meta e agora a gente tem a Ibana também participando. Como que foi essa mudança para você como jogador, assim, de um game? Cara, a mudança foi surreal, né, cara? Principalmente agora, eu acho que com a chegada da da Ribana, eu acho que foi a mudança assim, mais drástica, eu acho, pelo menos para mim. Porque agora, com a Ribana e o, o o time tá atacando em cima do atirador pra quebrar exatamente tudo. ficar tipo, quebrar em cima, embaixo, do lado. Tipo, não tem o que fazer. É muito complexo, assim, sabe? Então, eu acho que a principal diferença desde o começo da, da Season 1 até agora, eu acho que foi realmente esses operadores que chegaram e impactaram demais. assim O Capitão também chegou bem forte. É, é com fogo e tal, mas hoje em dia eu, eu não sei se é tão assim, tão legal assim você estar tá usando o capitão porque principalmente por causa do fogo, né? Tipo, você tá com fogo, mas o, o cara pode rushar no fogo e, e conseguir pegar kill, por exemplo. Ontem mesmo eu fiz isso um trem, cara jogou fogo no, no canal, lá, o cara jogou fogo tipo, na porta, eu passei matemática, tipo, <laughs> entendeu? Então, então eu acho que assim é um o que foi bem utilizado assim quando, quando saiu, né? Que foi bem bastante utilizado, mas eu acho que agora entre, se eu tivesse que escolher Capitão, Ribana ou, ou outros, enfim, eu acho que Ribana realmente é um jogador que, dependendo do mapa, pelo menos na maioria dos mapas, eu acho que não pode sair. É meta 100%. Tipo, tem, que ter, tem que ter ali. Nem que seja caso o permite morra, ou caso tenha, você queira ter uma alternativa de jogo. Porque às vezes ser com o permite é só duplo, né? Com a Ribana, você pode quebrar 13 sapão. Né? Então, tipo, te dá uma, uma, uma diversidade de jogo muito grande. Então eu acho que a Ribana fez total diferença, né? Pra mim, assim, pelo menos a Ribana foi, foi um marco, assim, dessas BLCs. Dessas Acho que eu vejo todo mundo falando sempre isso, o Iona aqui, quando tá presente também, te falou da Hibana, base Ford é, saiu do map pool, dos mapas da ESL, mas é um mapa que ficou bem complicado de se jogar com a Ibana, então defender a parte inferior era praticamente impossível, você conseguia abrir tudo, e agora, parando pra pensar, é... Para você e Iona, qual meta que mais mudou durante toda essa temporada, né? Durante todo esse ano, do ataque ou da defesa, em termos de operadores escolhidos? Hum, acho que do ataque. No ataque, todos os operadores que vieram no ataque foram bem usados, assim. Teve um, o o Buck ainda é usado, o Capitão é usado, a Ribana é usada. É, na defesa caveira foi um tempo, parou. Frost foi um tempinho ali, parou. Por Mas ainda, você ainda vê, atualmente você consegue ver ainda capitão, Rib é, Ribano e Bank são bem utilizados ainda. Para você, Dricão. É, eu fico com honra, é exatamente a, a mesma linha de pensamentos. Eu acho que também a, a Frost também no começo foi bastante utilizado, principalmente a causa da 12 também, né? que na época tava... Super 90! Um Strong, tava 12 lá. Canhão 90. E... <laughs> Canhão 90. <laughs> é, então, eu acho que a Frost também foi bem utilizada no começo, por causa da 12, acho que foi mais por causa da 12, o Gadget também, mas só no começo, depois o pessoal começou a, a ficar esperto, O né, de entrar na janela, porta, alguma coisa assim, já estava tirando já não... e, e o Gadget já não fazia muito efeito, a não ser aquelas é pessoas que realmente não prestar atenção, sabe? Mas... Retalha. Eu acho que realmente o... O Buck aí você ainda vê hoje em dia, você vê até hoje um Buck aí e mexe, pintando, principalmente como é charé alguma coisa, ou um, um mapa similar, sem assim, para que pra quebrar bastante aqui em cima. É banco também, o pessoal tá usando bastante o Buck. Né? E eu acho que realmente foi Buck, o capitão ainda é utilizado. Embora eu acho que hoje ele já não é tão eficiente, mas ainda é utilizado. Né? E. E eu acho que agora é Ribana, realmente, cara. Eu acho que mais o ataque mesmo. A defesa não teve muito operador assim que veio e ficou, sabe? Eu acho que foi mais o ataque mesmo. É, são os operadores que mais trocaram, mesmo parando para pensar nisso. É, tem a Ibana que veio agora, o Capitão, durante o tempo, se você. Na verdade, se você tivesse que escolher mais operadores, por exemplo, o ataque ia combar, por exemplo, o Capitão. Ia poder encaixar junto com a Ibana junto. É, Barba Negra, eu acho que ele fixa, foi o que mais ficou que o pessoal não teve tanta dúvida é, o em tirar é, o banque é, ele entra em algumas situações que vocês estavam falando de quebrar o andar inferior o superior né de cima para baixo caso de campo ou também até no, no mapa banco e na defesa a gente teve o que vai a frost no início por conta do canhão que o yona citou tapete da maldade que a nível de detalhes eu só parei de cair quando eu comecei a fazer contagem eu botava assim enquanto vou cair em quantas armadilhas aí <laughs> começava a contagem uma duas três nunca mais caí depois disso é, a Valk, que vem com as câmeras, então acho que ela é que mais ficou. ficou. A caveira era esporádica, o Melis sempre defendeu bastante. A gente viu o Snarf utilizando em alguns momentos. E agora o Eco que o pessoal ainda está testando. Vocês têm visto isso bastante, o Eco na defesa? Sim. Sim. Basicamente. Inclusive, é, o Echo, tipo, quando, é, quando ele é utilizado de forma recuada. Eu acho que para segurar o plant ali, é bem chato, viu? Porque às vezes você precisa fazer um plant punch... Na situação do jogo Você precisa fazer aquele plant rápido ali o Drone Black em cima Enchendo o saco, então às vezes complica Bastante, mas eu não sei se é um problema Que vai ficar não, viu? Eu acho que não vai ficar muito tempo não Tá sendo pouco utilizado assim, nos times ultimamente né? Eu não sei se, se ele vai Ficar assim é... Agora para as próximas DLCs Que vai vir o prazo novo, eu é acredito que o que vier vai, vai substituir o Echo, e alguns times também não estão usando o Echo. Em algumas situações, a gente também não está usando o Echo, então eu não sei se, se ele vai ficar mesmo, se vai vingar mesmo não. Acho que está na hora do Rainbow Six virar seis operadores, ao invés de cinco. Pra fazer jus aos ao <laughs> seis, a gente sabe que é, o Rainbow Six é por conta da chefe, por isso que são seis é, Rainbow Six. Né? São cinco operadores mais a chefe. Quem viu o vídeo de introdução do game está mandando. Mas um sexto operador poderia vir é uma teoria que o pessoal tem pensado, essa uhum. daquela mulher do vídeo, ser Sim. a sexta operadora, ser, uhum. ser a chefe. Então é a chefe mais cinco, mas seis operadores seriam um ótimos. Você poderia colocar e adicionar, como eu falei, Banner, ou até na defesa deixar o eco até o futuro operador. É meio dramática essa escolha, né? Tipo, quem que eu vou tirar agora? Como que fica a cabeça iona? Tipo, ah, vamos tirar esse operador. Não, fizemos toda essa troca, fica esse. É, tipo, A gente tem revezado bastante operadores, igual eu falei. Agora o nosso estilo de jogo mudou bastante. Agora praticamente todo mundo pega o que quer. Até eu tenho essa liberdade, mas eu gosto de. tô tendo tô pegando os que eu me sinto mais confortável, que é o Termite mesmo assim. Ele ajuda o time, mas às vezes eu não tô pegando. E o Hulk na defesa, mas a gente tá rotacionando praticamente todos os bonecos na defesa. Na última Liga Six rolou até Castle, o nosso time, Frost. E foi rolando bastante operador. Mas normalmente quando tem troca, velho, o eco às vezes está saindo, porque tem bomba que não tem como ficar com ele, na, porque tem que ficar, às vezes tem que olhar o drone e o bomba é muito exposto, ele pode tomar, a gente tem preferir tirar ele. Vamos falar, você falou do bomba, vamos falar dos locais é, de bomba do Oregon, que a gente conversando aqui antes até do Dricão chegar. É, Oregon ou locais de bombas preferidos? É, o inferior ali, o subsolo, lavanderia... E também, o segunda, como segunda opção, torre? Ou você acrescentaria aquele bom site da cozinha ou dos quartos? É, então, subsolo e dormitórios eu acho que é a melhor escolha. Assim, o palco ele realmente é legal, mas se você não conseguir é, ruxar para fora do mapa e pegar os caras em janela, em portas, enfim, tentando ganhar o bombe, é bem chato de você conseguir ganhar round. Um se o cara dominar em cima, no, no último andar, também é bem chato de você conseguir ganhar um o round. Então, assim, é um, é um bomb que eu acho que hoje, hoje, para jogar hoje, eu acho que não é legal. O pessoal já marca muito esse piques para fora do mapa. Né? Então, para conseguir você conseguir fazer isso com efetividade é bem complicado. Com a Claymore, a chegada da Claymore também dificulta muito isso. Né? Porque a gente vai ruxar pra fora e tem a Claymorezinha que morre. Adoro! Né? E... <laughs> então, tipo assim, eu acho que agora. É, é, Dormir glórias mesmo e, e subsola. E quando desce, pegar um palco. Tipo, realmente, quando tiver jeito, você pega um palco. É, acho que cozinha e, e sala, salão de jantar ali, eu não recomendo. Porque não tem como. Os, car os caras vão quebrar. né e É bem chato. De, de Vão quebrar, vão desmocar, vão ruxar. Enfim, vão rotacionar. É bem complicado de marcar. Né, e aquela parte do descarte ali, da, daquela primeira salinha que a gente chama de, de mini torre ali. É, não tem como você, você marcar ali, mas você bota um cache alguma coisa, ou fica ali dentro, né, tipo, é bem difícil você conseguir segurar aquele lugar porque tem um monte de janela. Né? Então eu acho que. E, não, você contar tá que na parte da cozinha também é tudo quebrado, Sim. é quebrado, é né, de cima para baixo. Então, tipo. Dá pra jogar granada, atirar? É um também, eu acho que o bombe. E além de ser um bombe bem apertadinho ali, né? É, então eu acho que. É, não vale muito a pena utilizar a cozinha né? cozinha e salão de jantar, eu acho que é. Fica mais nesse aí de, de dormitórios mesmo e, e subsolo. Acho que é mais por aí. E conversando antes também, até com o Iona, ele falou sobre rumors e também o, o Lurkers. É, como está funcionando agora na Oregon atual? Ainda dá para utilizar, pelo menos no competitivo? Ranqueada você sempre pode arriscar, dá para se trabalhar. Mas a galera tem se preocupado bastante contra V3 ou na V3 vocês estão é, preferindo utilizar deixar todo mundo no bom site inferior como que tá Não, eu acho que agora tem que ter cara assim dependendo do mapa vamos, vamos falar de Oregon, por exemplo eu acho que órgão se o se o pessoal quebra o sapo ali na frente os outros assapões atrás do corredor daquela sala elétrica ali eu acho que dificulta muito o jogo cara dificulta muito então eu acho que tem que ter pra pelo menos conseguir pegar uma ou duas kills ou pelo menos atrasar esse, esse, essa entrada de bomba né do outro time para a gente conseguir ter uma efetividade na defesa lá embaixo na hora de segurar o plant. Agora, sem isso, sem, sem os Luckers, acho que fica muito difícil. Vai ficar tudo embaixo, ok, mas os caras vão quebrar a parede de trás, vão quebrar o sapão em cima, o sapão na frente. E aí você vai fazer, como é que você vai marcar? Você vai ficar tudo comidinho dentro do bombe ali. Sim. E aí você dá muito espaço pro time ir fazendo sanduíche, você ruxando os dois lados é, e, e marcando que você o sapão, você não consegue rotacionar, você não consegue fazer nada. Então eu acho que pelo menos. É, Oregon igual, tem que ter Lucky mesmo. E caso o Lurk não esteja sendo efetivo, coloca mais um ou faz algum pixel diferente. Ou se você vê que o time é um time que não, não marca muito, tipo, rotações, você rotaciona né, depois no meio do jogo. Sabe, eu acho que é, é bem por aí. Assim, eu acho que tá funcionando bem por aí. Agora, jogar sem Lurk, eu acho que... Jogar sem Lurk mesmo, do início ao fim, você ficar embaixo só esperando, não dá. Acho que é muito ruim, muito ruim mesmo. Já que a gente está falando destrinchando o mapa, tivemos um comentário aqui hum. direto lá do YouTube. Maravilhoso! Hum. Ó, Gabriel Noronha, esse aqui é bem bacana. Comecei a jogar recentemente, mas só olhando essas lives aqui ajuda bastante a entender um pouco mais do jogo. Olha só que beleza. Aí, Gabriel, tamo junto. Tamo essa junto. É a ideia do ideia da mesa redonda: é conversar sobre o competitivo, mas também adaptar algumas coisas, é, algumas dicas dos pro players, também capitães do pessoal que jogam competitivo pra dentro do, da ranqueada, para você tryhardar o máximo ali, conseguir o seu platina, quiçar o seu diamante agora nessa temporada, dá para conseguir, né? O diamante abaixou a pontuação necessária, mas mesmo assim às vezes você acaba pegando umas PT meio tryhard, né? Você vai jogar de madrugada, aí você encontra o Iona e spawn, todo mundo junto, né Iona? Sim, a gente sempre tá jogando junto, sozinho não tem como não, mas ou é sozinho a gente ou eu é Spawn a a gente tá sempre junto. Desaf desafio, desafio pro player agora. Todo mundo só jogar solo. É, solo. É, não dá não. <laughs> vida. Eita. Não, não. Não dá não, pô. Tem, <laughs> às vezes eu tô me divertindo. Eu, eu tô me divertindo jogando com o pessoal, aí acontece de cair com a PT Full contra, tipo, sei lá, às vezes já caiu o Nesk, já caiu contra o pessoal da NTZ, uhum. contra o Astro e o, o Gohan outro dia. Complicado. Então, não tem como jogar sozinho ali. A gente arruma tá o escarlate ali. Jogar sozinho o sonho acaba, entendeu? Não vai deixar o sonho <laughs> acabar. Acaba não, Jonathan. Você tem que confiar no seu potencial, que você consegue carregar. Oh, eu fiz um barra 11, confiar onde? <risos> Eita, <risos> eu, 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 certeza, eu, eu entendi essa trollagem aí. Ó, enquanto isso, nós temos aqui comentários, aqui comentários muito hum. interessantes. CF Plays pediu aqui, ó. Haru pergunta para eles se deveria colocar a mira ACOG na Valk, no Mute e no Smoke, porque a defesa tá bem, tá bem, bem vulnerável. Nossa, deu um. Blá. Essa daí é da, da COG. Tinha que. Saiu aquele boato, né? Que a, a COG viria para MPX e pra, é, pra. MP5K. O que vocês acham aí? Aproveitando, até tem muita gente reclamando da, da falta de a Cog na defesa. Bom, hum. eu acho que a Valk seria 100%. 100% mesmo. Porque não ia ficar a Valk muito é um que. Um o fixo, eu não acho que ficaria o cara. Eu sinceramente eu acho que o ataque agora, com essas modificações que teve, né? Com esses apoiadores novos que estão chegando, eu acho que ficou bem forte e bem apelão. Então eu acho que quanto mais personagem a <laughs> gente tiver de Akog, eu acho que na defesa eu acho que é bom, eu acho que é válido sim, eu acho que equilibra um pouco ataque e defesa, né? Essa coisa de ataque e defesa. Eu acho que o, o multi eu acho que também voltaria a ser mais utilizado, eu acho. Principalmente pra, por causa da C4 também, que eu acho que pode pode voltar agora a fazer um estrago com o pessoal em cima de açapão direto, né? Trabalhando. E, e também porque a arma é a arma legal, assim, de trabalhar, né? A arma do multi é bem legal assim, de jogar. Ela é bem gostosinha de você pegar e, e conseguir fazer as kills, só que tem problema a longa distância, né? Tanto pela arma também em si, como também pela mira. Mas eu acho que com a cog, acho que isso daria pra meio que camuflar um pouco isso. você Com a cog você vai ter uma visão melhor né? dos caras a distância, a longa distância. Eu acho que, que facilitaria a entrada do multi no, no meta assim, do game. Oh, quando eu falei do, do AP, é por conta do MPX, cara. MPX não tem nada de recuo. Você controla ela só puxando para baixo e já era. Aí você bota uma e meu amigo, ia ficar perfeito para fazer pick. Melhor melhor que o Jäger. Ah, eu não sei se, se ela ficaria tão, tão OP assim, porque também ela foi, ela foi um pouco nerfada também. Acho que se fosse antes, ou que ela tava com um dano maior, eu não me lembro quanto exatamente, mas se tava com um dano maior, eu acho que realmente iria ficar bem OP. Uhum. Agora eu acho que com o dano que tá agora, hoje, tá um dano bem, bem mais baixinho, eu não sei se seria tão OP, não. E pra você aí? Um é, eu acho que tinha que colocar a COG mesmo em alguns operadores de defesa aí. Val que voltar com a KOG do Smoke, velho. Pra dar uma equilibrada, porque tá bem desequilibrado mesmo. Tá bem difícil de segurar o ataque. Então vamos aproveitar e já começar as finalizações aqui. After Plant dentro do Oregon, né? No, destr no destrinchando. O cara, tá, na tá no ataque. Né? O After Plant, o que, que é o After Plant? O Luiz, até aqui antes, perguntou o que, que é o After Plant. O After Plant é quando você inicia o desativador e aí você faz aquele posicionamento é, depois no tempo de duração, né? Que são 45 segundos. Como posicionar os jogadores para defender a lavanderia? Né? Iniciou na lavanderia, que é o padrão ali embaixo. Como que faz, Iona? Precisa ter pelo menos um, um cara na escada. Você vai plantar na, na máquina ali mesmo? Isso. Plantar na máquina tem que ter um cara na escada, deixa dois caras em cima do sapão e um cara marcando costas. E mas, Normalmente o cara que planta morre, então só sobra esses quatro aí. <laughs> e para você, Dricão? É, eu acho que é, a defesa tem que ser como se é uma defesa bem avançada na, na escada, que eu acho que realmente é o ponto, é o ponto chave. E o quanto mais pessoas que você conseguir pescar ali na frente, eu acho que facilita muito para você conseguir segurar o, o plant. Sem essa avançada na escada, se você ficar tá recuado lá atrás, no corredor, é, entre as salinhas ali de trás, mesmo, só marcando de pixel, de buraquinho, eu acho que é bem difícil você segurar, porque os caras vão entrar, vão desmocar, você não vai ver nada. Se você não acertar uma C4, uma belezinha lá onde o cara está plantando, né, você vai perder o ponto que o Chá vão plantar, vai ficar em cima do alçapão, vai ter um monte de alçapão quebrado para ficar rotacionando nessas costas também e vai embora o meio de campo. E eu pro... acho que é bem por aí como o Iona falou: marcar avançado e tentar pescar o maior número de jogadores possíveis. E pro o ataque ali depois com desativador iniciado, é, compensaria ter um jogador que faz aquela rotação? Normalmente a marcação que o Iona até falou. É o pessoal sempre na escada, por cima, né, marcando aquele alçapão quebrado. Compensa ter um jogador descendo lá pela torre vindo pelas costas para distrair ou é meio perda de tempo? Se tiver os cinco vivos, sim. Se não tiver, não vale a pena não. Depois que o desativador está plantado ali, é, marcou o alçapão, marcou a escada. Se fizer o trabalho certinho, não tem como perder. E no bombsite da sim. torre, como fazer esse afterplant? Que daí complica um pouquinho mais. Normalmente na torre, cara, a galera tem optado por plantar. Se plantar no meio é defender lá de cima, ficar dois caras lá no topo da torre lá, e cada vez não tem como subir, é praticamente muito difícil de subir aquela escada quando já tem cara dominado, cravado. E se plantar embaixo ali, a galera tem plantado embaixo, não planta na porta da área, eles estão plantando o que vem do palco ali, na portinha que vem pelo palco, aí você marca do palco ali, aí é só ficar atrás é quadro. Não tem muito é. segredo. Acho que só acrescentando, eu acho que nesse plástico que o Iona acabou de falar também, acho que você colocando pelo menos um backbeat, não sei, alguém na janela também marcando, na janela e na porta cruzada, assim, fica bem difícil da, da defesa conseguir fazer esse o, o defuse, né? Acho que fica bem complicado para a defesa. É, você tem aquele ponto também embaixo da portinha ali que você consegue acertar né, o jogador na hora que ele estiver avançando, Você, para quem não sabe, é um pixelzinho embaixo e, meu. Pega muito bem, você pode até iniciar o desativador na frente e ficar só por ali. Só tem que tomar cuidado com o avanço pela janela. Já vi até em competição um jogador saindo pela janela, eliminando e conseguindo depois iniciar o desativador. É, estamos já no tempo final aqui, então chegou a hora de sabermos qual é o mapa mais escolhido, mais votado pela galera e também oh, quem vai não receber. Não teve jeito aqui, hein? O mapa mais querido... Pela galera que joga Rainbow Six, e acompanha aqui a nossa live do Mesa Redonda. Foi com certeza Residência com 44,5 dos votos. Depois tivemos Chalé com 16,8, é... tá, tá, tá. Oregon com 14,1, Base Rutherford com 13,1 e Casa de Campo com 11,5. Olha só que beleza! E nós já Quem temos é o vencedor. O... N não, peraí, não temos não. Só um Opa. minutinho. Vamos ver quem votou e quem levou o nosso The Crew no PS4. P -p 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 temos sim! Foi o Wesley Ninja! Olha só que maravilha! Achei que era safadão. Wesley safadão. Ninja <laughs> ganhou aí uma aqui de The Crew para PS4. Parabéns, Wesley. E logo mais ela será enviada para você pelo mesmo e-mail que você se inscreveu no sorteio. Beleza! Então, muito bem, é isso aí, muito obrigada pela sua audiência e hum. lembra que todas as lives ficam gravadas, gravadas olha Vamos para a Ubisoft navia, Sports depois. Ubisoft Sports, eu já ia falar que era no BTV Brasil, Quase. mas não é. Ah, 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 ah. E considerações finais aí por retalho, porque eu já estava começando a falar besteira aqui. Ó. <laughs> já estava imaginando a UbTV, a gente vai dançar no Just Dance, a gente vai trazer uma live de Just Senhora! Dance. Simbora! Vamos, vamos trazer. Considerações finais, já que a gente falou do mapa, Dricão, só para finalizar aqui, qual é o seu mapa preferido no R6? Uh, eu acho Era, era base né, mas saiu do competitivo. <laughs> é o um mapa que eu não jogo mais, nem jogo mais. Eu acho que agora eu acho que é chalé. Meu mapa foi Chalé? Então vamos que vamos, Sim, muito Xalé. obrigado. Dricão, depois eu quero bater um papo contigo lá no Face, eu te mandei mensagem. Você chegou a ver, vamos a antes. gente vai se falando. Ionita, valeu! Como que faz pra achar a V3? Aliás, pode voltar pro Drix que eu vou fazer primeiro. Como faz para achar V3, página sua página também no Face, seu canal no YouTube está atualizando, como que está aí? Como que o pessoal te encontra? Bom, minhas redes sociais, Facebook, é, WF, porque eu vim lá Face, então eu coloquei, quando eu criei minha página, eu estava na Face, então eu botei <laughs> WF. vai ser é uma homenagem eterna para a Face. É, eu acho que é por aí, e a questão da V3 é V3 máscara mesmo, facebookcom um V3 máscara, tudo junto. Então só vamos, Dricão aí com o seu quarto. Ah, o som sensacional. Onita, divulga aí mais uma vez oh. seu canal, pessoal, como que eles te encontram aí. Quer divulgar o canal de outra pessoa hoje? Começa com ele, começa com ele. Ô, oh, louco, hein? Um minuto, um Já tá assim, ó. Vou divulgar, vou divulgar o canal do Oni, meu amor da minha hum. vida. Cavalo. Cavalo. Oni, cavalo. Ah, meu canal é Yuna TV. YunaTV TV com 3 Os no Twitter e na TV no YouTube, lá vocês me encontram no trabalho e no Twitter eu posto tudo que eu faço. E ainda não no deu direito autoral esse nome, né? Não, não ainda? deu ainda. <risos> Bom, <risos> meu Diglipuff não deu também, então? Ah, tá tudo certo então. o York Diglipuff é bem? É, então. <laughs> A Yona quem conhece Yona. Eu não, só o Iona. Não, é só o Iona mesmo Pô, conhece. é famosona essa coreana. Eu dei uma olhada depois. É, você não conhecia. <risos> <mano>. <risos> mas eu não conhecia. Depois ela conheceu. Então vamos que vamos. Muito obrigado, Ionita Haru. 400k. Obrigado, Valeu, Dricão. 400k essa semana aí, vamos completar. Então 400k chega essa semana? Ou... Eu uh, espero que você chegue essa semana. Eu acho que não, mas assim... Mas qual que é o endereço talvez. do canal pra chegar? Até o final do ano a meta é 400k e talvez nós consigamos. Acessa lá o canal da Haru, é muito fácil, ou todas as outras mídias sociais, Haru Diggly Diggly de Puff E é muito fácil, vamos lá, vamos que vamos, embora. E, Luizão, é, Luizão, pra você completar o verde. seu... Não, eu quero saber o que você fez a live, o seu canal, que você tinha 20 hum. pessoas... Foi no de verde, foi, nesse hum. aí, foi no The Verde, foi, é. foi nesse canal que, que eu comento no... No, no, no chat? Ah. Então, no Twitch e no, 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 no YouTube. Aí ó, Luiz de Verde. Mas não vou fazer live, eu só fiz de teste mesmo. Quando for fazer teste, eu faço mais live, gente. Obrigado pra galera que participou aí: o JS Craminho, o Pizza Illuminati, o Curno muita, É quem não lembro, mas muito obrigado, gente. Todo mundo que tá sempre presente aqui nas nossas Exatamente. lives até da até ano mesa ano. redonda. Um abraço, é. até ano que vem. Até ano porque que vem. Não tem mais mesa não redonda. Temos mais mesa redonda semana que vem. Não teremos, eu, ficamos por aqui, para me achar, vocês já sabem, youtube.com.br, retalha, face, mesma coisa, procura a retalha, já vai achar, Otávio, retalha, sesc, twitter, vai lá, que a gente está sempre falando, las besteritas, vamos você, que vamos. Você é... ah. associado? Ah, é É o <laughs> Associa... Sesc, né? Não, mas é. eu vou falar que o pessoal sempre <laughs> erra o Sesc na hora de escrever, cara. Sempre. <laughs> oh, e eu erram... escreveria Sesc do mesmo jeito que escreve o Sesc. O Sesc, Sesc normal. E todo mundo. O meu pai que trabalha há 30 mil anos, tá, tá com 60 anos, escreve o, nome, o sobrenome errado até hoje. Tipo, é mas Sesc, que... o Sesc não é dele? Sexy, Hã? Sobrenome da tua mãe? Não, o sobrenome é dele, mas escrevem errado, como o Sesc. Ah, tá, Só que, entendido. tipo. Já, é é, é lugar que contrata, às vezes, ele, tipo, há 10 anos. E, tipo, e às vezes eu acho que o estagiário vai fazer a lista, tipo, o nome de credencial, e tá lá o Sesc com SESC. Às vezes ele, é, ele pensa que é convidado do Sesc, né? <laughs> aí o, o intact sem cueca. Apareceu? Oi! Não, eu tava de cueca. <risos> <risos> ele tava ele de cueca, eu não vi, eu só vi ele passando aí. Ele apareceu? Passa de novo aí! Só assombração, assim. A assombração, aí ela falou: passa? Hey! <laughs> muito bom, é com essa maravilhosa cena que encerramos nossa última vez redonda do ano, estamos de volta depois a Ubi TV ainda continua aqui com a Haruzita temos até, até semana que vem né então vamos que vamos pessoal, valeu, falou tchau tchau, tchau.